Tudo bem, Gris? Eu já estive em lugares estranhos antes, mas esse aqui é bem antigo. Ei, você deve achar que eu manjo de tudo, mas eu não sei muita coisa sobre o Jedi. Não sei se eu diria isso. Não, é verdade. Quase tudo é mito e lenda. Como que você se sente, hein? Você já é uma lenda? Lenda? Eu gosto de como isso soa. Antes você do que eu, moleque. Todo mundo falando de você. Sabendo quem você é, te admirando, te amando, te odiando. Você não pode nem chegar num lugar sem que comecem a sussurrar seu nome. É. Quanto mais eu penso, mais eu acho que eu já sou uma lenda também. Manda bem, então. Pra começo de conversa, o que te fez apostar? Você quer saber? Eu fiz algumas escolhas infelizes. Manter uma nave como essa não é tarefa fácil, sabe? Algumas coisas quebram aqui e ali, então eu precisei de dinheiro rápido. É claro, empréstimos precisam ser pagos, mas não se preocupa, o problema é meu. Todos têm algum. Já ganhou uma aposta? Com certeza eu tenho. É uma sensação ótima. E quando perde uma aposta? Não é tão bom. Mas eu acho que a minha sorte tá virando. Tumbas me dão medo. Vamos fazer o que a gente veio fazer e vamos embora. Série. Você sobreviveu à tempestade. Queria dizer o mesmo dos outros que tentaram pousar aqui. O que descobriu? Uma nave caída. Acho que é uma Venator da República. Uma Venator? Nessa parte da galáxia? Deve ter caído durante as guerras clônicas. Acho que uma Jedi e sua Padawan estavam a bordo. E? Não procurei na nave toda, mas parecia que não tinha nenhum sobrevivente. É ruim ouvir isso. Sobretudo, uma nave dessas, carregando um dos nossos. Nunca veio aqui com Cordova, né? Não, mas não significa que não me levou em outras expedições. Ele estava sempre atrás de um ou outro mistério. Imagino. Pelo que eu vi, podemos aprender muito com o que os Zefo deixaram. Não só ele. Cordova era fascinado pelas diferentes maneiras das sociedades antigas perceberem a força. Algumas ainda existem. Além do Jedi? Existem percepções diferentes sobre a força, Cal. Cordova acreditava que era importante estudar todas. Você nunca tem ferramentas suficientes. Que bom que temos um piloto habilidoso. A tempestade não para. Gris é um tipo raro de piloto. Não é muito de fazer perguntas, mas podemos confiar nossas vidas a ele. Tem certeza disso? Será que alguém viu a minha colher boa? Acho que vamos ficar bem. Agora não, Cal. Preciso me concentrar.
Eles não estão pra brincadeira. Você e o Gris estão seguros? Se preocupe com a missão. Eu me preocupo em nos manter fora do radar deles. Ficaremos bem. E aí, BD? Atenção ali!
Isso! Como pegamos ele? Você vai se arrepender de vir aqui. Para de fugir! Cairia bem, BD.
Ameaça a caminho. Entendi. Alguém pega ele. Vai pra cima. Tem apoio de alcance. Avancem com cuidado. Acaba com ele. Pega o Jedi. Ah, Jedi, vem lutar. Tem alguma coisa pra mim? Jedi está aqui. Alvo na mira. Você não vai escapar.
Tô te vendo. Sua guarda é muito sólida. O Jedi está aqui. Anda, acaba com ele. Eu não quero morrer aqui. Não me machuca, por favor.
não podem estar todos mortos, né? É isso. Ele está matando a gente. Acho que já era pra mim. Ele se moveu! Perseguindo o Jedi! Eu vou acabar com você, Jedi! O que você tem aí? É isso. Continuem cavando. Eu quero artefatos raros, não essas bugigangas.
trancada. Será que estamos indo bem, BD? Ótimo. Que bom que tá aqui, BD. Segurando aí? Ah!
Uma oficial imperial tentou esconder uma relíquia aqui embaixo. Houve um desabamento. Ela ficou presa e não conseguiu escapar. Joga um estimulante, bebê. A gente tem um intruso aqui. Eu não tô pronto pra isso.
meio fraco, bebê. Me sentindo melhor. Valeu. Nunca vou quebrar a guarda dele. Não vai sair daqui com vida. Ajuda, por favor. Ele tá ferido! E não vai durar. Avança, agora! Ele foi atingido! Estimulante, BD! Esse aqui é meu! Esse aqui é rápido! Ajuda aqui, BD! O Jedi se curou! Isso vai ser difícil! Somos só nós agora! Não vou cair! Não foi dessa vez! Você não vai escapar de mim!
hora. Cancelado. A dor não vai me parar. Ah, que elegância. Os inquisidores estão vindo? É possível, mas estamos longe de Braca. Pensam que os soldados executores são suficientes. Ou podem estar te atrasando de propósito. Fique atento. Entendi, BD. Deixa eu ver. Quer olhar ali dentro? Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Excelente descoberta. Isso exigirá minha avaliação pessoal.